O futuro já começou para a Embraer. A EVE Air Mobility, divisão da empresa dedicada à mobilidade aérea, divulgou na última semana o primeiro teaser do eVTOL, o carro voador que será fabricado em Taubaté, no interior de São Paulo, com previsão de iniciar as operações em 2026. A fábrica foi anunciada no ano passado. Johann Bordaa, o CEO da EVE, afirmou que a montagem do primeiro protótipo está avançando, com expectativa de iniciar voos em breve. Além disso, a EVE está desenvolvendo serviços e soluções operacionais para apoiar os clientes desde o início das operações, incluindo o Vector, software de gerenciamento de tráfego aéreo. Em 2024, as ações da Embraer acumulam uma alta de 76% no ano. Os analistas destacam que o crescimento do mercado de aviação comercial e a resolução da arbitragem com a Boeing são catalisadores junto com o projeto da EVE. Relatórios do JP Morgan reiteram a recomendação de compra para as ações com potencial de valorização de até 68% ao incluir a participação da EVE. No curto prazo, são esperados a conclusão da arbitragem com a Boeing e novos pedidos para a família E2. A Embraer já tem mais de 3 mil encomendas do carro voador. Agora um recado para você, investidor. Estamos na época de declarar o imposto de renda, mas você sabia que a declaração pré-preenchida da Receita Federal não inclui a parte dos investimentos na bolsa? Isso mesmo. O contribuinte precisa calcular e preencher tudo manualmente. Mas agora você não precisa mais se preocupar com isso. Tem um aplicativo chamado Grana que faz você declarar os investimentos na bolsa em menos de 5 minutos. Funciona assim: ele gera uma declaração pré-preenchida dos seus investimentos na bolsa. Aí você só precisa importar o arquivo do Grana para o programa da Receita Federal no seu computador. Quando você importa esse arquivo, todos os dados sobre investimentos na bolsa são preenchidos automaticamente na sua declaração. E o melhor é que todo esse processo é feito com total segurança. Para você ter uma ideia, o sistema do Grana foi homologado e aprovado pela própria B3. Então, se você quer declarar o imposto de renda de forma muito fácil e totalmente segura, baixe agora o aplicativo Grana para poder gerar a sua declaração pré-preenchida dos investimentos na bolsa. O Grana está disponível tanto para os celulares Android quanto para o iOS.